Vai, não deixa o Paulo entrar não, filho. Não tá aguentando não, tá zoado o kart. Tá aguentando, ele vai parar. Vai embora, vai embora. Pera aí, que ele vai parar, olha. Esse Danilo é louco, mano. Tá bom, Danilo. Não aguenta, sumiu. Tem um radar aqui, viado. Tem um radar aqui, ó. Pegou o Danilo? Agora o kart acelera, viado. Não, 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 não. Vai, caralho. Pode acelerar aqui, não tem nada mais não.